de março de 2020, 20/3/2020, subindo o Rio Madeira. Conheci a informação que num determinado ponto desse rio ele chega a 78 metros de profundidade, na região de Manicoré. 78 metros. É muita profundidade. Também, né?
madeira aí. Peça de madeira? Que madeira é essa? Tem umas toras ali que dá gosto de ver, ó. Tá lotada de madeira. De onde vem? Pra onde vai? Os caras ficaram tudo apavorar. Quanto não vale uma carga daquela? E ali é madeira boa, né? Ele não leva samaúna, né? É mogno, né? Angelim pedra, né? Angelim pedra também é madeira nobre, né? Será que tem IP nessa região? IP? Não, lá no estado de São Paulo onde eu nasci tinha muito. Lá havia tora assim daquele lado. Mas a árvore mesmo é tudo baixa nessa altura assim. É, porque o pessoal tinha derrubado aquelas enormes, né? Que demora 1000 anos aí para crescer. Aí, chega uma época que eles floram, tem uns roxos, amarelos, outros brancos. Mas a madeira do IP é fora de série. Agora a melhor que tinha lá, eu não vi nem um pé, via só a madeira, era aroeira, porque as fazendas cerca era tudo de aroeira, e a terra não, sem passar nada, sem nenhum preparo, a terra não apodrece ela não estraga. Mas aí eu vendo agora, no negócio de internet, eu vi que a aroeira é uma arvorinha pequena, não é uma árvore assim de grande porte, né? Então aí pelo Brasil afora existe plantio dessas árvores, tanto aroeira como ipê, mogno, e com o manejo, ela onde demora 1000 anos, né? 30, 40 anos ela já está do mesmo jeito, é adubado, é deixar ela à vontade, passa um cabanando lá para pegar vento, pra boa, tá? Não é bem assim, mas digamos, sabe? Planta na terra certa ali. E é o manejo, Não se dá correto, não correto. Aí. Que pau é esse? Marfim não é não, né? É madeira dura. Eu vi ali que era madeira dura. E é a minha madeira meio bestinha. Ela não cresce, não engrossa muito não, né? Como aí é garimpeira. Tem uma mangueira lá de garimpeira. A casinha lá, tomar banho, fazer exercício.
mãe não, porque a mamãe tava no rio, né? Só sei. Só sei a mulher, né? Madonna. Madonna deixa de tomar banho no rio, não. E aqui toda hora passa a barra. Deixa eu ver lá do outro lado se tem matéria. De março 2020, subindo madeira entre Manicoré e Humaitá. Logo estamos chegando em Humaitá. Bordo do barco Estênio Araújo 2. Sexta-feira, 20 de março. Eu queria lembrar a carta náutica. Que vocês tinham. Essa é a referência. É. Depois eu vou ver se eu consigo também colocar nos detalhes aqui do vídeo. Carta náutica. Canal que produziu Madeira.
de março de 2020. Do Rio Madeira, hein? Olha que maravilha, hein? Esse rio chega a 80 metros de profundidade. É um rio e tanto, hein? Aqui você vê, ele está ficando estreito. Aqui ele já tem informação que ele é muito fundo. Mas de Manicoré ele é mais fundo. Mais para frente aí também vai ser muito fundo. Rio Madeira, 20 de março de 2020.